Cine Sul. No Cine Sul, La Casa. Filme. Viemos ver o filme O Padre. Porém, mais demorado do mundo, a gente demorou. Gente, eu acho que 45 minutos que nós vimos o filme. Estamos aqui agora passando pelo supermercado. Todo mundo entrou na sua casa. Eu nunca vi um iPhone 4. Menina, eu te contei. Vamos agora ver o computador. Eu falei, você vai querer contar fofoca pra mim. Um garotinho, 14 anos, foi assaltado. Olha os caos, da Maria. Rico. Lindo, aquele garoto gordinho, lindo. Aí ele falou, não sei se você vai na escola, porque tava me seguindo. Falou meu telefone. Aí, nossa, o telefone. Roubou o iPhone dele? Roubou o iPhone do garoto. Ah, vamos filmar. Tinha 14 anos, Luiz, um iPhone 4. Vamos filmar pra eu lá. Eu tenho 19. O menino tinha quantos anos de um iPhone 4? Olha que bonito. Vamos fazer anúncio da LG, ó. 13 anos, Luiz. O cara vai mandar a gente parar de filmar. 13 Quem? Anos. Quem vai mandar a gente parar de filmar? Comer um iPhone 4 e ninguém me manda parar. Comer um iPhone 4 e ninguém manda parar de fazer nada. Olha o tamanho dessa televisão, gente. Pera aí, para. 50. 50 polegadas. Olha a Mariana perto dela. Mariana, é muita televisão pra você. Gente, muito grande. Eu quero ver onde tem o filme O Padre, que eu quero já comprar o filme, porque já virou um curta. Olha, olha a finura dessa televisão aqui, gente. Olha só. Essa, essa é de LED, né? Mas gente, o é muito dela fina. O som dela aí atrás, falando que essa televisão não é boa. O som dela na parte de trás. Tu já viu quanto, como é que tá barato o Blu-ray? Que ali, deixa eu ver. Ali é só eletro, olha, gente. Vamos lá ver. Tô fazendo anúncio do Carrefour. Vou postar e é bem capaz do Carrefour me processar. Bota aí, do o quê? Senta aqui.